Olá, eu sou a professora José, e nós vamos fazer uma crítica do conto A fogueira de Mia Couto. Antônio Emílio Leite Couto, popularmente conhecido como Mia Couto, nasceu em 5 de julho de 1955 em Beira, na cidade de moçambicano. Ele começou a publicar suas primeiras poesias quando ele tinha apenas 14 anos nos jornais da sua cidade. Quando ele entrou na faculdade de medicina, ele aprofundou seus estudos na poesia. Depois de 2 anos, ele largou a medicina e entrou para o jornalismo. Após um tempo, ele também deixou o jornalismo e se formou em biologia. Pelo fato dele ser biólogo, pode-se observar em várias de suas obras esse olhar maior para os aspectos da natureza, como a descrição dos ambientes das savanas africanas. Seu primeiro livro publicado foi Raiz de Orvalho, um livro de poesias, e de romance foi Terra Sonâmbula, um dos seus livros mais famosos, e até hoje muito lido nas universidades. Esse livro foi considerado um dos melhores livros africanos do século XX. Mia Couto também foi o segundo africano a ser eleito à Academia Brasileira de Letras. Qual o sentido da fogueira do conto? Em Moçambique, a África moçambicana é muito comum, tradicionalmente, pessoas, principalmente povos mais antigos, mais velhos, contar histórias atuais e antigas para seus filhos e netos. Já o conto narra a história de 2 personagens. Um velho e uma velha que esperam a hora da morte. O velho decide cavar uma cova para sua esposa, onde mal sabe ele que a própria esposa vai ter que enterrá-la. Também acaba trazendo uma reflexão filosófica sobre os sentidos da existência. Exemplos são a vida, a morte, a solidão e a velhice.